Ora bem, eu uso a Sand primeiro. Se calhar para não usarmos todos, não é? Ah, se tu. Está resolvido. Podíamos era ter ido buscar a espada primeiro. Opa. Vamos buscar um. Não disseste? Só não falámos. Não vi nada. Oh, valha a mudança. Quando é que falaste, meu? Antes da gente ter ido para o mapa. Ah, não vi. Controlar isso! E o gajo está suspeito na luz, está a cabeça. Mata! Está a cortar a cabeça. Quero usar a animação. E outra vez uma merda das bombas. E eles não tiram foto. Tem aqui o atira-ferrado. Ei. Olha, matou-me instantaneamente. Matou-me bem, pelo menos. Eu também. Filha da puta. Tem muito pouca defesa, não. Já estou morrido. Ainda por cima são ninjas. Ah, filha da puta, quase. Vamos lá buscar a espada. Os gajos atiram umas serras pelo chão. Ganda Miguel, está tudo bem? Oi, Miguel. Esse gajo atirou para o chão, meu. Vamos para lixar. Está tudo porreiraço, meu. Não, isto aqui foi shit que eles ligaram, porque eles não estavam a tirar serras pelo chão. Anda agora... para a frente! Ah, desculpa. Isto foram shit. Então. Mas é que é saúde? Espero que será não. Será que há aqui mais algum para a frente? Não? Já yeah, vamos descobrir, boa. O que é que se passou, Miguel, então? Não há, não é? Não tem nada. Rebolem. Ah, pronto, ao menos. Ah, pior é quando é mesmo saúde. Pá, ânimo. Depois da tempestade vem sempre a bonança, sempre ouvi dizer. Vamos ver se temos alguma bichinho, não? Não, vamos. Aliás, não desbloqueámos. Não, nada. Se tivesse bicho, tu tinhas visto no mapa, é, antes de mais nada. Não vamos aqui. Isto aqui é a loja dos mitras, não é? Queres, é a loja do cara do cu. Mas não queres levar poções nem nada? Não, não quero. Isso é aqui a loja do cara do cu, meu. Eu vou levar duas. Olha, aqui podes levar 5, estás a ver? Engraçado. Yeah. Não, mas é assim, Miguel. Preocupes. Ah, passa sempre fases complicadas, é fodida a vida, mas a vida é assim. Se fosse o mar de rosas. Olha, alguém tem uma sand ou não é preciso? Não, já está aberto. Já está partido. Ah, podiam ter construído um portão novo. Cuidado com as serrinhas. Quem é que manda as serrinhas para perceber? Nem eu acho que são estes, mas não um destes já. Tens que vir para este jogo também, amigão. Assim anima. Esta merda do caralho. Olá. E subi de nível, fogo. Não sei se são esses robôs, mas acho que eram os ninjas. Não, espera aí. Sentiram-me para caralho. São os robôs, meu. Acho que são todos, meu. Ei, olha. Os robôs de... Tem aqui um ponto do ar. Não sei se aqui a espada disto é bom. Pai, não faço ideia, mas eu já estou morrendo. É. Olha, se morrer.
Agora sim. Ai! Yeah, quem manda as cenas é esses gajos. Pega o boi. Olha aí! É esse, Miguel, já sabes, mano. A porta está sempre aberta para fazermos aí uns co-ops. Come aí. Não recuem, caralho! Então estamos a recuar para ser mais difícil. Temos que avançar. Ou não? O bom não é aqui. Baixo, eu aqui embaixo estou a rolar. É ali para subir, é ali. É para subir, pessoal. Aqui, olha. Já, já. Ei, nossa. Ei. E aí, opa, nem vale a pena. Não vale a pena salvar. Como é que um gajo passa? Tem que ser seguido. Ai, não se pode. Posso ficar? Vem. Nossa, como é? Parece também. Opa, eu não vos consigo ir e salvar. Não, vai. A não ser que eu consiga desativar esta merda toda, mas eu vi. Há tantas dávidas de pensar. Tens uma linha no chão. Não vi a linha. Ora bem, Magic. Aí não dá. Filha da puta, deste castelo vai ser o caralho, já estou a ver. Não é? E, pois, eu não ganhei ponto nenhum. Diz-me uma coisa. Mas isto não é o mais forte para derrotar estes gajos. Não sei. Eles têm um armor. Como é que vê se uma arma ferro? Tirar um bom de pés? O 7, o 1, o caralho. Tipo, acho que nem o resto vai tirar tanto. Eu o cara estava a tomar, mas tirava 8. Por isso. Isso. Pois aí. E esse é o seu exército. Matem as coisas primeiro. Deixa eu ver se eu gasta, tens a vida toda. Aí, Eljar, tinhas menos vida. Fuck, apanha. Fodeu, oh, cuidado que agora vem os... Olha. Olha, dá para proteger com a mira. Com a... Ah, isso vai ser impossível. É. Peraí, deixa eu ver se percebo isto. É, se eu consiga. Já passei. Não se encostem, dá para ir até ao fim. Já fui. Encostei-me. Vai, Jardim. Tinha menos vida que sobreviveu. Nas ventas. Agora precisava de vocês, vou morrer. E agora bloqueei todos aí para cima de ti. Tinhas ido salvar? Ué, como? Nós acreditamos em ti, era lá. Ih, estou a tirar bomba, sai daí. Nas bombas! Eu vou! Foda-se que filhas da mãe, meu. Vai, Gelo Man! Ai, é sério, meu. Muita pressão.
Eu acho. Olha, desbloqueei já a próxima magia. Já está. Agora já podes para ali no strength, se quiseres. Eu acho que isto. Vamos tentar mais uma esta. RTB. Não, continuamos pelo outro lado, não é? Bem, podemos. Sim, mas vamos continuar a tentar mais uma. Eu acho que isto é nós deixamos de ser nada. Já sabe mesmo que não ter a gear completa nem nada disso. Olha, estes também atiram. Brinca. Atiram. Aquela merda, és tu que estás a atirar? Experimentar, mas só estava a levar no pelo. Meu Deus. Está um bocado triste, por acaso. Estou logo com o Jardim. É no dia. É... Qual é que é o teu poder novo? O meu poder novo? Você não ganhaste ainda. O meu não. Não. Você não tens. Eu já vou morrer. Sai daí do meio da confusão. Oh fuck. Caraca. Foda-se meu, lá para a merda da série. Eu estou fodido. Ui. Onde está o Jardim? Ai Deus, como ele arriscou tudo, meu! Ei, fodeu-se tudo! Ei, meu, tentei! Ei, ei! Uou! É, tens que os puxar para um canto do mapa e tentar ir a, e tentar ir a correr! Não! Agora sim! Tira uma bomba, o gajo mesmo na boca, meu! Vamos ao de cima! Sim, está, Jardim, tu nunca morres. Pode ir sempre lá, mesmo que o I desapareça, dá para te ressuscitar. Mas peguei. Ah. Foda-se. Que... Aqui eu não sei se é melhor, sinceramente. Aqui mais melhor. Ixi, Jesus, mas já ia comer com aquele nome na boca. Já é a segunda vez, filha da puta do geyser, aparece mesmo debaixo dos meus pés. Oh shit! Já vou morrer. Aquela arma que é mais cara, nós todos ficamos com a arma. Não, ficamos. Pois que ela fica lá na. Ou seja, vocês podem estar a comprar poções e eu junto para a arma. Ah, já percebi, já entendi. Compras e fica depois lá no menu, na cena e podemos escolher. Exatamente. Já percebi. E aqui é uma sangue?
partir aquela porta. Aí, mas... Calma aí, olha. Caralho! Quem vai lá? Ixi, é que esta merda das bolas. Ixi, tens que queitá-los, tens que queitá-los, era, não consegues assim. Tens que puxá-los, puxa que eles são um bocadinho lentos. E depois deles chegarem aí, tens que ir a correr. Cuidado que eles vão disparar. Olha. Morri eu. Não adiantou de nada. Ora bem, já está aqui mais um. Então olha, vai à loja, comprem todas as pessoas, menos eu. Não, ali a loja do lado direito. Vocês podem ter poções. Eu não consigo comprar com 61, não compro quase nada. Poções é só 13. Vou ter que juntar mais um bocadito. Olha, está aqui, Santos. Ah, mas já tens uma, caralho. Não é preciso outra. Não, não, estou a dizer, se fosse preciso comprar, estava ali. Sim, sim. Está tudo? Pronto, que assim pelo menos. Já não está sempre a levar no cu sem pessoas, porque isto sem pessoas está a ver que vai ser o caralho. Super difícil. E assim ficamos todos com a mar. Não disparam bolas como os outros. Vida, é. Dani. É, bebe aí a poção e manda já a Sam. Olha, olha, podemos apanhar 3 Sams. Ok. Ó, já está, já levei com 2 bombas. Pronto. Logo 2 bombas seguidas. Este movimento para cima e para baixo, não fico disparado na mesma linha. Ah, foda-se.
Já foi. Nice. Volcano down. No active volcano. Oi, Osirio. Toma, me saca aí o boneco que pega essa banheira. Mas com a confusão ali. Vai em vida. Isso é passar. Deixa eu sair. Eu sei. Não está a sair nada. Mas vai lá, caralho. Não, rapaz, quem é que tem menos? És tu. És tu, eu, pois. Pensava que... Por acaso pensava que tinha menos. Oh. Ok, nem deu tempo para saltar. Viste aquela bordoada de bombas? Larguem-me! O que eu vou fazer é ajudar. Já está. Nem tive tempo de fazer nada. Os filmes começam a fazer tudo de ficar alto. É, faz o double tap, mata. Olha, rapaz. Ei. Quem é que está a morrer? É o Scoman. Olha, o Scoman. Aqui é. Olha, isto é dinheiro, a parte do dinheiro. Eu é que devia estar a apanhar isto. Oh, filha da puta, os olhos, meu. Sério. Aí, eles agarram também e todos ao monte. É que eu ia saltar para lhe foder o corpo já. Eu gosto é nada. Encostem-se à esquerda, deixem-nos vir. Oh não, está para crescer, por um momento já está tudo bem. Vou tentar montar já. Oh. Até ficha para ti, estar a fazer crescer algo de novo. Se alguém puder a curar, é alguém estar ali às voltas a saltar. Já, de apanhar. Ixi!
Foda-se. Passou a mesma coisa. Já? Está tão bem. Ah, foda-se. Então. Oxe, eu tô... Calma, não é assim. Não. Ai, não é, tem que ser. Ei. Uma coisa, vamos deixar, velho. Crowd control e ele. Só está a tirar um de vida, meu Deus. Só para fazer spam a ele. Assim. Já foi. Filha da mãe, mano. Foi, mas vejo. Eu estou quase a subir de nível, mas. Será bom, peraí. Ah! Isso era bom, vocês estão quase nível 15, caralho. É uma luta. Não acabou. Está no control. Olha aí. Boa. Está que pariu, meu. Este foi do caralho. Que anda crito? Fiquei preso no ecrã. Olha, eu mandou duas putas 125. Espetáculo, meu. Foda-se. Parabéns. É mais um bocadinho e temos dinheiro. Eu tenho que dar mais dano, por favor. Ui, já tem ali mais um nível. Vamos ver. Vê o que é que diz de Magic, uma cena. Vai pensar o Magic. O Magic? Magic Power Recharge, ok. Yeah. Não, podia ter Magic Resistance. Foi coisa do género, estás a ver? Uhum. O gato de corno. Estou a curtir. Vamos lá. Mas eu acho que o outro nível do castelo, nós estamos a tirar mais dano aos mobs. Logo, é para ir para o Acho que sim. Nós não estamos a tirar do centro, mas ali. De vocês, vão mandar a cena das bombas, por isso é só evitar isso. E eles não têm a cena do charging, que basicamente ninguém quer, eu como. Estou com fome. Que é tipo, eles ficam com aquela aura de fogo e explodem para a frente. Yeah. Falta pouco pessoal, 34 moedas já podemos ter a mega arma. O problema é que a maior parte das vezes, quando eu levo com uma bola, nem sequer vem da minha beira, vem do outro canto do mapa. Viste? Porrada! Foi muito divertido. Nada assim. Temos que usar o escudo, nós nunca usamos o escudo, olha como tem aqui. Podemos aprender. Eu vou precisar de vida, malta, vou ter que sair daqui a pouco. Olha, está ali.
Eu abro. Vamos lá. Vamos já tirar um contra o muro, ó. Vamos lá. Já mais uma Sand. Eu estar aqui a formar Sands. Agora é que. Ah, foda-se, estava a tentar. Estava a querer usar de Natal a vida. Estava a pensar que estava fazendo a vida, senão estava para. Ah, foda-se, ia empurrá-lo, não consegui. Vou ganhar speed. Precisámos trazer. Trazer poções para este nível. Yeah. Já conseguimos chegar aqui. Olha, eu mexi-me para cima e ele apanhou aquela merda. Toma para lá. Obrigado, agora sim. Pá, vamos dar um dano lá. Já estou sem aqui. Já que estes não se desviar. Que assim me tem a vida toda. Parecem teleguiados, aquela merda. Merda. Oh, oh, oh. Ai, era boa, mas falhaste o Y. Foda-se. É que se curarmos a vida toda agora. É melhor que nada, não é? Já? Yeah. Assim pelo menos estamos mais. Mais é que o shield não defende daquilo. É, é, não tem as moedas. Aquilo não. Também moedas. Cuidado com. Isto é avançar, mas se forem reparar, é mais bom avançar. Está a trabalhar nesse boito. Deixa-me apanhar as moedas, peraí. Não posso mexer alguém que vem aqui. Estou um bocado mexido e me apanhou. Mas foi. Está alguém vivo ainda? Eu acho que a gente precisa mesmo é de, das. Tá, tá aqui, onde é que ele está? O boi. Bugou-se. Grito, das poções. Queres ver? Eu acho que alguém bugou-se. Ele estava para aqui. Será que está aqui em baixo? Oi, vem da linha. Vamos ter que ir ao mapa, foda-se. O gajo bugou. Ei, foda-se, a sério, irmão. Facada, agora é que logo a seguir íamos apanhar as moedas para os 240, irmão. Como é que querem fazer? Vamos tentar usar aqui o poder, a ver se conseguimos matá-lo com um. Tentar perceber como é que é o mar. Mas já estava a fazer
morrer. É. Será que já morreu? Para o E bug. Jogamos o jogo. Estamos tão bons. Oh! Alguém bateu alguma coisa? Oh, está aqui! Não é. Ah, não, era uma pedra. Era uma pedrinha. Filha da putice, meu. Não temos mesmo sorte nenhuma. Somos tão profissionais, meu, e mesmo assim. Vamos ao mapa. Já. Yeah. Comédia, não é? Fogo, meu. Foda-se, sério, meu. Olha, vamos buscar. Vamos buscar poções. Porque a gente precisa de poções. Já conseguimos chegar mais longe com estas que temos. Já, eu tenho que poupar ainda. Pô, mas deve haver qualquer merda que nós estamos a fazer mal, mano. O quê? Merda de defesa. Upgrades na weapon ou caraças, não sei. Há qualquer cena que estamos arma, a fazer mal. A arma, esta aqui já é fraca, esta só é ágil. Temos de ter mais dano. Eu? Mas aquilo, olha, aquilo tem mais health, mais defense. Uma merda que nós não temos metido. Tudo estranho. Só queremos é ataque. Ah, eu tenho estado a alterar. Ah, eu não tinha nada. Agora já tenho fixe, mas estou a meter tudo aqui. Olha, vamos só no instante lá em baixo ao Blacksmith. Ao Blacksmith? Blacksmith. Ao Blacksmith. O gajo que cria merdas para as costas. Parece que eu esta arma... Supositórios. Yes. Não, fala aqui com o... Peraí. Aqui só para trocar armas, mano. Ele tem que ter uma merda para nos fazer upgrade. A mais forte para já é mesmo esta. É, eu vou levar esta aqui, fogo. Não quero levar aquela. Esta é magia. Acho que não há mais nada, não? Às tantas, o problema... Não, tem ali o lightsaber. É que esta personagem é de magia. Porque ela começou com a espada de magia. E eu não subi magia, subi a força. É possível. Mas eu acho que pode ser mediante aquilo que tu fazes, porque tu, se continuares a jogar com a mesma personagem e jogares muitas vezes o jogo, sabes tudo. Tu fazes o mesmo poder que ele, já reparaste? Agora que eu mando aqueles meteoritos, é o mesmo poder que eles. Mas não vale um caralho mesmo. Eu só não sei o que é que estes lasers fazem, mas ok. Congelaram-me pelo cheio de medo, caralho. Vamos só lá fora. Eu acho que o Blacksmith é para falar com ele. Ele está ali a construir merdas, não é? Vamos ver. Olha, eu enganei-me. É essa que eu quero, por o maço. É. Fala, não, não dá para falar, senão aparecia uma tecla. Vais aos bonequinhos. Esta musiquinha. Oh, aquele não presta para nada. Não tem mais nada. Olha, será que coçando nós abrimos isso? Ah, duvido. Tem que ser desbloqueado. Pois, isso não, já é desbloqueado. A sand é só para portas grandes, com força. Já, faz sentido. Faz sentido, olá, é man-up, meu. Isto é man-up. Mas espera aí, tu precisas de moedas, não precisas? Preciso. Fazemos uma das zonas que já fizemos antes. Sim, é verdade. Ah, sim, boa, foi visto. E mas já é, tens as moedas. Quando é isso? Quando nós chegamos, nós... Vamos lá, boa. Ó, oh, Dani, bem visto. Uma qualquer, é indiferente. Barbarian no bar. Ainda do início, quando o início passa-se rápido. E não custa nada. Aqui é um castle. É um castle. É, já percebi, boa ideia. Pronto, volta. Ui! Oh! Oh, bem. Faz sentido o que tu estás a dizer, que assim não, vais buscar... Vem só para ir buscar as moedas não e dá. É... Está feito! Pois, faz sentido, faz. Olá. Bem visto.
e apanha as moedas que caíram. Olha, olha lá ali. Vai chegar tudo para aí. Está ali. Oi, oi. Bem visto. É só esticar o remo. Eles morrem logo. Ó. Só falta 16. Não 15. Tá bom, elas vão ser raptadas outra vez. Ah. Eu moço a rasgar com as pulsas no chão. Tem um piado. Olha, mais duas moedas aí. Tu só falta 13. É isso, bem visto. Mais rápido que o outro. Eu mato e fujo da beira, que é para tu apanhar. Tá, falta 9. Falta 9. Pois até pelo menos no exit, mas. Foi. Estou afastado para palhaço. Já falta pouquinho. Quatro. Faltam 4. 3. 3 moedas. Poções aqui são mais baratas. É, mas não deve ser muito boas as poções. 12. Podem ser short. Vejam só que não diz nada, mas sim, são mais baratas. Ok, não dá. Mais uma run rápido. E depois fazemos isso mesmo. Fazias aquela onde estava. Ah, essa falta 3, essa é fazemos exit map. Coitado de moço. Agora é easy mode, não é? Já está. Ah, tá. Vamos lá. Vamos sair. Onde é que é para apanhar a arma que eu não vi? É mesmo lá em cima tudo. Ah, já sei, já me lembro. Temos é que depois recuar tudo. Era descacar a rir esse. Eu só provavelmente não vou conseguir usar porque vocês estão nível 15, não, eu estou nível 10, 12. Isso. É nível 10, olha. É? Mais 5 de strength. Oh, já está. Mais 5 de strength é bom, cara. Agora vamos lá. Este vai ser meu. Este até vai doer, meu. Não é Blacksmith, é. Na boca do outro moço. Vocês não repararam bem, é no pormenor. Olha, vejam o que ele está a fazer. Ele está a bater ali e aquilo está agarrado à língua dele. Porquê? E acabou melhor. Pois deve estar lá mesmo ao fundo. Um linguarudo. E esse é mesmo lento à vossa beira, olha. Pois eu perco velocidade com esta arma. Ah tá, meu. Vamos de massa para cima deles, guerreiro. Agora é que vai ser. Vamos lá tentar de novo. Não querem comprar poções? Com pai, 15, eu não posso, mas... gold. Dá para comprar uma? Mas tu podes comprar, Jardim, também. Queres comprar aqui neste, que é mais barato? Não, não, eu tenho já. Compraste, caralho. Eu já comprei. E... pois. Vocês eu também. Sim. Vamos lá. Opa. Estamos a melhorar o modo de jogo. O maço da fortuna. O maço da. Não acredito que seja a melhor arma do jogo. Eu também. O maço das mil verdades. Mas é melhor até agora. Interessa é acreditar. Exatamente. Tens a pensar que este é melhor arma do jogo. Diferença. Pelo menos agora vai muito mais. 30, caralho. Tens um. Claro. Diferença, meu. Olha, eu acho que 61, meu. Acho que 361 agora. Estou a fazer o web. Eles agora são squishes quase no meu primeiro mapa. Primeiro tiro de novo para a galáxia. Foda-se. Se jogar num deles, eu quase que usa tiro para a galáxia. Oh, puto! Já foi! Mas não, está aqui! Está aí? Direito a cabeça fora!
O bom é que bugou. Eu tenho que fora do mapa. Eu tirei e eu não estava a conseguir acertar depois. Estava mesmo tipo. Agora mais rápido, fogo. Estou a olhar a tua vida. Eu sei. Usa tu, quando. Antes de morreres, ele gasta a poção? Não, não gasta. Gasta. Gasta automaticamente. Automaticamente? Sim. Ah, é? Só tombas depois de não teres mais poções. Ah, não sabia disso. Tens que matá-lo, tem que ganhar nível. Olha para encalçando. Não façamos já, Jardim. Usa depois a seguir. Quando eles estiverem a mandar todas aquelas bolas. Fugir o gajo, porquê? A porta abriu. Gajo, foda-se, está logo. Não, não me meto nesta merda. Tenho o meu pomo também, fixe. Oh, isso já conta muito. Eu não vou dar para cá, eu. Que da puta, meu. Olha, apanha a vida ali, ó, oh, Maia, atrás. Ah, é uma banana. Boa, é sempre bom. Neninha. Vai, no Elf e está a dar um resultado. Por acaso, esta comida. Foda-se, não sabíamos. Não, acho que a seguir vai aparecer mais 3 de comida, por isso. Eu não tenho potions. É aqui que apanha-se. O gajo, o demónio de todos os demónios. Pois, precisávamos de dano.
Eu preciso subir de nível. Já vais subir aqui a nada. Tem as pessoas, não tens? Tem. Olha, não chegamos aqui ainda. Oi? Tá, eu consegui. Este foda-se. Talvez já me mandar. Isso tem vida. Ok, passamos o nível. Olha, está ali um item. What the fuck? Aquilo é uma mão? Aquilo era uma mão? Oh, é. Oh shit. Ah, morri. Au! Sério, não me está a deixar sair. Tem que bater-me na boca, se calhar. Não sei se temos que o atrair. É na cara dele. É na cara dele. Droga! Estou para aqui. Já vi. É quando ele baixa a cara, diz-me só para cima. Foda-se. Oh, fazer rush. Já tá. O Jardim ainda estava tendo sem quem. Pois foi, foda-se. Eu, tempo para ter a certeza. É só para ter a certeza. Opa, foda-se. Ixi. Bem, podemos tentar agora fazer o castelo. Está muito bem, pronto. Dá para chegar a um boss. Terminador 2. Exato. Eu não preciso citar um irmão que chega, meu. Ora bem, eu vou meter aqui uma na strength. E uma na defesa.
Ora, eu nem sei o que é que vou fazer. Devia estar a meter mais defesa, meu. Tens muito pouco. E aquilo dá-te vida. Eu tenho pouca defesa, mas também não tenho força. Sim, mas eu não consigo. Eu quase que não consigo matar ninguém devido à diferença de níveis já que nós temos. Mas tu não, aqui não ganhas experiência, não é matar, tu ganhas experiência é bater. É pelo número de hits que dás. Não sei se é assim. É porque já aconteceu alguns terem menos kills e terem mais experiência. Não. É, tem a ver com o número de hits que tu dás. Se tu estiveres ali só de mandar last hits, não vais ganhar tanta experiência como os outros. Não sei se é assim, mas... Aí é, estou-te a dizer. Já reparei nisso, que muitas vezes temos mais ou menos kills e não interessa para a questão da experiência. Tem mesmo a ver com o número de hits que tu vais dar. Tá, eu boto. Bota a cadeira. Bem, olha, já está. Está feito. Temos que ir ao castelo. Já. Yeah. Comecei a buscar poções para repor. É isso. Olha, estão com desconto. Ou não? No outro sítio é mais barato. Então esse é o trabalho de ir lá para buscar um cêntimo de desconto. Ah, está. Eu não gasto mais nada. É dinheiro, meu amigo. Deixa-me só também comprar, que não comprei. Temos Santos. Não temos, pai, não, Santos. É preciso comprar uma Santos. Ai, não, não é nada. Esquece. Mas também é de ser tarde. Podemos é fazer o castelo, pá, e terminarmos a live. Exatamente, que também fica muito tarde. Já fazemos esta parte do mapa. Depois só falta aquele item. Eu acho que para passar aquela parte vai ser complicada porque já estamos a ficar cansados, né? Claro. Também pode ser pelo cedo, nós a pensar que somos muito mais poderosos e afinal é só pelo cedo. Olha, agora é que Super Saiyajin pediu para o olho, liga para o fluxo. Mas eu estava a ficar o tempo que fez a revista, não foi, eu não fui culpar a maia. Caralho, uma boa sanda ali bem metida. Nem fizeram nada. Este aqui não é assim. Isto é assim. Vocês não podem encostar só gajos da frente. Quando pensam que vão ser esmagados, tomem atenção ao da frente e passam. Tipo assim. Perto do momento, acabou. Acabou. Oh, merda! Ele ensinou-te agora por mim! Ya, mesmo! Anda já! Logo que eu sei! Porra! Não, é que não passava, mas eu não perdi vida! Não perdi vida! É que ganhaste a pressão de sentido automaticamente! Mal! E rouba uma comida! Eu perdi mais do que tu, caralho. Agora não precisava. Calma, nada, está com o Smiley 7 ali a chorar. Olha, isto tem umas cordas. Ah, é a cena de... É aquela cena. Dá-me um desconto, meu. Já é tarde. Mas já é tarde. Olha, isso é que eu não consigo. Olha ali a cereja, Bem. Ele está morto, não é? Ele está morto, já. Yeah. Ok. Meu Deus. Ok, siga. Morto aqui. Ixi.
fruta. Thank you. Pelo menos estou disparado, quem é que vai comer a maçã? Oi. Isso, meu. Tu não encontrei. É um Angry Bird. É um Angry Bird? Não é? Significa que a gente, quando o derrotar, ficamos com ele. Lá com ele enquanto eu vou. Tanto. Mas o mal é que tem gajos nas costas a dar. Estouro, moço, que ele me deu. Já estás a nível 17? É sempre a spamar. Ei, quem ficou com o passo? Foste tu, Skullman. O que será que ele faz? Queres não o... diz. Tem que ser a rapariga, depois no início. Então se for dali. Olha, não queres um morcego, Jane? Ele ferra na cabeça. Também agora. Mas este é assim, tem por... gold. Pois, eu sei. Mais bala a gente tem gold sempre. É que a cena daquele ferrar ele faz stun. Não é pelo dano, de certeza. What? Pronto, segredo, desta hora. Ok, já subi. Eu vou tentar batalhar. Não foi. Vá, que foi. Au! Cuidado, já está enchendo. Ok. Tá bom, tá aqui. Será que tudo se batalha, meu? Até esta mãozinha. Tem pressões. Já. Usar magia contra ele. Atrás, boi. Foda-se. Não acertada, caralho. Claro. Agora é banido. Cuidado, olhem para ele. Este está para proteger, ó malta. Já dá para bater se quiser. A continuar. Prefiro batalhar com isto, ele assim não me deixa tirar a cabeça. Cuidado! Eu vou logo, eu vou logo, vou mandar a seguir. Cuidado que ele vai mandar isso, pô! Não bloqueia! Aquele, pelo que tu me disseste há um bocado, ele magias não parecem bloquear. Eletricidade é bom para este gajo. Ah, muito caralho, manda para o fogo. Manda-me ali para aquela sala. Saltem por cima. Cuidado. Ok, não me ouvi mesmo. E toquei na plataforma ao lado. Olha. Cuidado. E acertou, não acertou. Pode ser daquela coisa vermelha. Ah, foi?
Oh, não, não, não. Vai já que xirraca a fugir, olha para aquilo. Vamos arrafar no chão. Mas vai ficar pior que o chapéu de metrolha, meu. Olha, está ali a luneta. É? O outro nós precisamos daquilo. Este está desativado, tá. Porrada nele. Altamente. Ganda Miguel, muito obrigado, meu. Fica bem. Nós também já vamos terminar, é que é nada. É, nós também vamos parar por aqui agora. Temos de descansar. Muito obrigado, Miguel. Lunetas do poder! Yeah! Eu até diverti-me imenso. Desculpem lá, obrigado. Olha, estás a ver o Jardim? Olha, o Jardim fez 9... Desculpa, o Jardim. Fez 9 quilos, tu fizeste 9 e eu fiz 14, o caralho. A diferença foi tipo 11 XP entre mim e ele e foi tipo quase mais 100. Diz Jardim, desculpa. Não, mete os valores. Mete os valores. Acho sou eu, nem reparei. Bota tanque, não. É, yeah, e fica salvo aqui e já vamos poder ir lá em baixo, passar depois a ponte na próxima. Deixa-me só ir para lá para baixo assim. Já fica. Mas estou a ver que mais uma live e acabamos o jogo. Está que está bem. Porque já salvámos duas princesas. Já salvámos duas. Apá, a outra não deve ser uma princesa, dado que ela já deve ter a cara pior que o chapéu de um trolha. Bem, temos. É a princesa Faceless. Faceless. Bem, maltinha, nós vamos finalizar por aqui a live. Que já estivemos a jogar bastante. Estamos a adorar. Opa, eu estou a adorar jogar isto convosco. É mesmo fixe estar a fazer este game. É grande moca, meu. Eu sei que a gente está cansado. O jogo é ganda moca. É só as animações à nossa volta. Aquilo. É muito caro, meu. É verdade. É descascar. É verdade. Top, eu não esperava um jogo assim, meu. Tu falaste de Castle Crashers, eu, ok. Desde os animais a borrarem-se todos quando um gajo está-lhes a bater. Esse aí, epá, isto é humor sem medo. É mesmo assim.